Fala galera, beleza com vocês? Aqui quem fala é o Fernando, novamente na continuação de Resident Evil Revelations. Vamos dar início aí galera, ao episódio número 8, né? Titulado Tudo em Jogo. Vamos ver. Finalzinho do episódio 7, foi bem legal. Anteriormente. Looks like somebody's found a Queen Zenobia. Queen Zenobia. You haven't changed a bit. The time has come, Brian. Authorization. Abandon hope, all ye who enter here. It's like all my worst enemies come back to haunt me. Let the heavens scorch the earth with justice. These unilateral solutions of yours will only create a new Veltrum, perhaps a dozen of them. Yes, there's the rub. Men like us can exist thanks to groups like that. Beleza. Ah, dessa vez eu estou usando o mod também, galera. Só não sei se pegou o mod. Tem alguns mods que não pegam. Não sei porquê, mas... Enfim. Vamos lá. Immediate containment is imperative. Far too much is at stake here. You are blinded. A humanist with no cause. It's a lost cause, Director O'Brien. Feel free to cut the bullshit, Morgan. You're playing with fire again. But this time, you will get burned. Loose ends can only exacerbate the situation. Think twice, Director, or you may regret it. Ah, boy, you never disappoint, Morgan. But once we have the truth, your mistakes will never be repeated. Parker! Yeah, time to clear out. Ah, legal, galera. Pegou o mod, pegou. Beleza. Caramba. Gostei desse mod aqui. Vamos lá. Eita! Nada. Escape da enchente. Será que ela consegue abrir aqui, mano? Tem que conseguir, né? Opa! Caraca! É de novo elas estão nessa situação, mano. A Rachel tava aqui, agora não tá mais. E a gente consegue fazer alguma coisa aqui? Não tá respondendo, ok. Tinha uma porta aqui, certo? Você pegou peças personalizadas. Ah, mano, eu me desfiz da 12. Deixa eu ver se ela aparece aqui. Aparece, beleza. Ah, aumenta a potência de fogo em 40. Aumenta o disparo em cadeia. Aumenta, vou trocar você, mano. Com você, aí. Dano. Esse aqui é o quê? É a... E se eu for colocar você, acho que... Como é que é? Você não pode equipar duas peças do mesmo tipo. Então tem que ser você, né?
E como não tem tempo, né, galera? Então, a gente... Ah, fala sério. Tem um objetivo em amarelo ali. Bem, ela não saca a arma então debaixo d'água, então se vê que a gente não tem que se preocupar com inimigos, né? Ora, meu. A chave. Onde tem essa chave, mano? A porta tem a imagem de um tridente. Caraca, mano. This is Chris, Vermillion, Parker, Jill. Listen carefully. The ship is done for. But we can't allow the virus to contaminate the oceans. Jessica and I are heading for the Queen Zenobia. Just hang on. We'll contact you soon. Don't die in there. Chris out. Achei que eles iam responder ele. Embaixo d'água. Ah, mano, fala sério. Será que é aqui mesmo, mano? Acho que eu dei a volta, mano, mas não tô entendendo nem nada aqui mais.
complicado, mano. Ah, fala sério. Eu confuso esse negócio aqui, né? Meu, você tem que subir aqui, né, mano? Aí. This is Chris. You two all right? Chris. Yes, we're fine, but the ship is sinking fast. We're approaching the Queen Zenobia now. Rendezvous with the ship's hull. Roger. We'll be waiting. Okay, see you soon. Chris out. Ok, vamos para o saguão. Beleza, até aqui a gente pegou bastante. Cara, essa roupa vinha ficou muito legal na. Ah, vou ter que nadar mais ainda, mano. Daqui a pouco tá cheio de água aqui também. Aumenta a cadência em tiro, aumenta a cadência em tiro em 60. Achei que a gente ia enfrentar ele. 15 minutos certinho. Doze, na verdade, né? Bem, vamos avançar. Um pouco mais cedo no mar Mediterrâneo. We're approaching the Queen Zenobia now.
Rendezvous with the ship's hull. Roger. We'll be waiting. Okay. See you soon. Chris out. That's it. Queen Zenobia. Oh, jeez. More like what's left of her. Stay sharp. There's something out there. Caraca! Caraca, me lembra, sabe o que? De No Crisis, mano. De No Crisis, que tinha umas paradas dessas. Ah, ele é, o negócio aquece, mano. Ah, fala sério, mano. Caraca, negócio chato, mano. Ah, não acredito. Caraca. Bom, passamos. We can board from here. Jessica, we have a promise to keep. Let's go. Great. A cruise, just the two of us. Only the whole thing is sinking. Friendly BSAA patrons. You stopped the Regia Solis. Now I will reveal what I know. Everything about the Queen Zenobia and the secrets she keeps. What secrets? Consider this. First, why did it take till now to find the Queen Zenobia? How was it able to float around the Mediterranean undetected? It wasn't magic. Second, why did all traces of Veltro vanish after the Terek Regia panic? Why don't you tell us, huh? And third, why is someone trying to use the Regia Solis to destroy the Zenobia? The answer to those questions will lead you to an inconvenient truth. You were to have found it, and that... Jessica, why did you fire? To protect our people. Isn't that our job? Don't you dare die. Damn. Raymond? Sério, cara? What? Why? Why play the part of Veltro? What do you mean?
Terra Greja. Caraca, mano. Casino. What a terrible loss. The ship doesn't have much longer. We can't let this virus contaminate the sea. We've already searched the Queen Semiramis. So I think I know where this ship's lab is. We're headed there now. All right. I'll try to find a way to delay the sinking. Jessica, you with me? Yeah. Well, a little friendly partner swapping should keep us on our toes. Roger that. We'll take care of the virus. You two buy us some time. Got it. Claro que os dois iam cuidar do vírus, Jill, né? This works anywhere, even underwater. It should slow those things down. Thanks, Chris. Also, I've marked off all the possible locations for the lab. He never got the hint. What a drag. Maybe he's already taken, Jessica. Quem nós vamos controlar? Ah, legal. So this was all Raymond's doing? No. I think we've only heard half the story. There's a lot about this mission that doesn't make sense yet. Vamos para o laboratório. Fica na parte de baixo. Economizar um pouco dessas granadinhas, né, galera? Sair atacando assim logo de primeira. Careful. The water is infested with infected. Roger that. A gente só tá pegando munição da Magnum, até agora Magnum nada. Meu, vamos evitar ao máximo esses bichos, né, meu? Sem necessidade de atacá-los. Como que isso chegou ali, mano? Caraca, o Chris é mó ligeiro, mano. Ah, mano, ela fez a mesma coisa, velho, de novo. Jill, try using this. Chave do tridente. Como ele conseguiu essa chave? Found that key on the Semiramis.
ships are exactly the same. And the lab should be this way. Beleza. Não abre, mas dá para passar. Caraca, o tamanho do computador, mano. Que bagulho desproporcional. Porta tem uma fechadura. Há uma trava de segurança, parece um leitor de impressões digitais. Registering fingerprint. Fingerprint registration complete. Será que era só isso? Please enter the sterilization room one at a time. Pera aí, galera, deixa eu ver o que a gente consegue fazer aqui. Beleza, galera. Já tô preparado. Vixe, de onde vem esse negócio? Caraca! Nossa, ele é tipo blindado no... Caraca! Ai, ai, ai. Ai.
Morrer, mano. Vou enfrentar ele, não. Ah, isso aqui é a Magno, mano. Caraca, o bicho é blindado, hein? Bem, ela vai aparecer na lá no baú, então tá tranquilo. Cara, e agora? O que eu faço, mano? Bem, vou levar você lá. Demora, elevador. Caraca, esse local aqui é bem. Why try to hide these facilities on a cruise ship? It makes a good cover. Who would ever suspect it? Good point. I hope we can find out what the hell's going on. Is somewhere in this research area. So this is the secret of Zenobia. Barco laboratório. Cá, mais um episódio terminado. Fim do episódio 8, tudo em jogo. 85% SS. Galera, vou aproveitar e ficar com essa gameplay por aqui. Muito obrigado pela presença de todos. Um grande abraço. A gente se vê no próximo capítulo. Até mais e fui!